Ei, a cadanca Tenho a vez a percorrer Todo meu corpo Ei, ai, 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 Percorre meu corpo com muito amor Ei, ai, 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 Percorre meu corpo com muito amor Tenho um corpo lindo e leve Asas do espírito Sou feliz agora e sempre Coração sigo Nada, nada me impede Quebra as correntes Tenho a brisa a percorrer Todo meu corpo A minha frente, caminho com a beleza Atrás de mim, caminho com a beleza Acima de mim, caminho com a beleza Abaixo de mim Ei, ai, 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 caminho com a beleza Ao meu redor Ei, ai, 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 caminho com a beleza Ao meu redor Belos, belos são os meus, meus sentimentos, belos, belos são os meus, meus pensamentos, belas, belas são as minhas, minhas ações, belas, belas são as minhas, minhas palavras, ei, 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 Pessoal, boa noite, Celso, Ana Maria. Boa noite. Então vamos aqui apresentar Samuel Souza de Paula aqui no nosso na nossa cultura orgânica essa iniciativa do grupo trabalho sessenta mais vamos trazer começar a abrir aqui as, os portais do trabalho com o caminho vermelho com o xamanismo que o Samuel é uma figura é, de primeira linha nesse nesse viés aqui da humanidade nesse é, essa oportunidade que nós encontramos na sabedoria dos povos originais né? e que tem que manteve a duras penas como todos sabemos né? mas ainda manteve muito da sua sabedoria Perdeu muito também, mas manteve muito. E o querido Samuel, a gente se conhece há talvez mais de 20 anos e já fizemos muita coisa juntos. E Então, é até difícil de eu falar tudo que é o Samuel. Ele também, assim como nós aqui produzimos a, a cultura orgânica, a gente não chega nem aos pés do trabalho do Samuel já de muitos anos que ele vem formando uma memória né, dessa área e outras que ele vai explicar melhor uh, onde já tive oportunidade de me apresentar Amanda também teve oportunidade de se apresentar e então ele tem esse canal Consciência Próspera nas redes sociais onde ele há muitos anos já há muitos muito mais do que a gente aqui ele vem produzindo é, e filmando né ele vai nas locações ele filma ele tem um estúdio ele tem um trabalho que é inigualável e, e eu tive muito prazer de contar com a presença dele nas rodas de cura que a gente fazia ainda no início do do milênio é, então, de lá para cá muita coisa aconteceu. E aqui agora, então, vamos deixar com o Samuel. Né? É, Samuel, você fica à vontade, a gente quer saber um pouco da sua trajetória e de tudo que você quiser falar. A única coisa que eu, que eu queria que você falasse aí é se você conhece essa música que a gente tocou. Sim, eu conheço essa música que você tocou Faz parte do CD é, Cantos Xamânicos Por todas as nossas relações Faz um tempo que eu não escuto essa música E foi muito bom aqui ouvi-la novamente Por meio aqui da, da cultura orgânica aqui desse programa E desse, desse convite tão, tão precioso aqui que o Sérgio me trouxe né, E está aqui com vocês para partilhar você sabe que esse CD ele foi esgotado, ele se esgotou em um ano. Em um ano ele esgotou ah, todos os exemplares, depois a gente não produziu mais essa, essa, essa película, né? na verdade, esse, esse CD mesmo, esse disquete. Disquet anterior ainda. Né? E uma coisa bem interessante, porque ela, essa música em específico que você selecionou, ela é uma inspirada na prece do Caminho da Beleza, dos povos de Néa que é mais conhecido como Os Navarros. Né? Então, é, é uma canção também assim muito alegre e não deixa de ser uma canção prece. E o Sérgio falou sobre há muito tempo que a gente é, se conhece, porque de verdade, olha, somos em 2024, momento dessa nossa gravação, dessa transmissão aqui ao vivo. Em 2004, há exato 20 anos, nós estávamos juntos numa primeira Samundense do Brasil, que foi lá em Extrema, em Minas, foi em 2004, porque eu lembro que foi muito marcante, porque depois que terminou a dança, nós fomos até uma casa ao lado e nessa casa ao lado tinha os quadros de um artista de pintura indígena que já fez, já caminha na Estrada Azul do Espírito, já, já atravessou o Rio, né? que é o Valdemar, e eu lembro que eu fiquei admirado depois da dança, de contemplar, depois da dança somundense, de contemplar aqueles quadros do Valdemar, que, inclusive, quadros que eu indicava já em um curso de cultura indígena, e um quadro enorme, assim, que falava dos, dos contos desses povos originários aqui do Brasil. E isso já em 2004, ou seja, mais de 20 anos a gente conhece, porque eu conheço o, o Sérgio antes da dança. o melhor, nós nos encontramos. Antes da dança, antes de 2004, acredito eu que foi nesse. Foi porque eu conheci Felicity em 2003. Então acredito que por essa época ali foi que a gente conheceu na sauna. Por quê? Por que, que a gente conheceu na sauna? Por que, que o Sérgio é marcante? Por conta da voz dele. Eu sei que ele melhorou a voz, a voz de Big Bill de, de grande urso, é, ficou mais grave ainda, né? Mas ele já tem aquela voz que depois da sauna tinha o momento do grito. Antigamente, lá na, na para quem não sabe, feliz McDonald's era representante da Salmon Dance, da Long Dance, da Drum Dance aqui no Brasil. Cerimônias do Fogo, tem uma alca da Cultura de Paz. E aí na, nessa, nessa tenda do suor, na né, ou Temascal, tinha um momento onde você saía, em época de frio, você conseguia ouvir o Serjão com a sua voz de grito marcante antes do Jornal que era ele tomando banho de água fria depois da sauna. Então ele sempre fazia aquela, aquele som do urso ali para animar todo mundo ela também entrar naquela ducha fria depois ali da sauna. Isso em 2003, 2004 foi lá na dança lá em Extrema, Minas Gerais. E já faz um bom tempo também que eu tenho essa gratidão pelo Sérgio, inclusive no terceiro livro que a gente publicou, que inclusive é o tema da nossa partilha de hoje, né? Que é o Práticas bixamânicas, ele tá nesse terceiro livro, nos agradecimentos. Lá está nos agradecimentos. Agradecimentos ao Sérgio Frug, da Roda de Cura Iweripuã, né? que era Eu o nome da agradeço. Roda de Cura, que era ali de 2000, estava transmitindo todas essas, essas informações e esses conteúdos, e está aqui nesse terceiro. Você sabe que ele está sendo reeditado, já está na segunda reimpressão da terceira edição. Segunda a repressão da terceira edição. O editor amou, hoje ele ama, né? O editor hoje ama esse livro Práticas Bioshamânicas, porque as pessoas buscam e estão lá e adquirem e des desfrutam de um conteúdo lá das Práticas bioxamânicas E algo foi bem in interessante, a energia que tem nesse livro que eu organizei, que a gente organizou, que a gente trouxe aí para o mundo. E o Sérgio, então, está nos agradecimentos. Feliz também muitos outros que, de alguma forma, é, fazem parte de uma roda de inspiração. Nós, o nosso caminho né, para chegar e partilhar algo e algum conteúdo, notamente o Caminho Vermelho, notamente dessas perspectivas xamânicas, eu sempre gosto de abrir e de trazer essas conexões com o, uma reverência. A gente já começou aqui agradecendo... Ao Sérgio, Sérgio, ao Sérgio Flug, pelo convite também, por ele fazer parte de, dessa jornada, porque de verdade a gente está nessa teia sagrada e conectada. E também quero agradecer a vocês que estão aqui, né? Que estão aqui ouvindo, aqui ao vivo, vocês que estão também assistindo aí a gravação, e também todos aqueles que de alguma forma estão relacionados com a sua vida e com a sua presença. Eu penso que honrar aos ancestrais. E honrar aqueles que vieram antes, honrar aqueles que a gente encontra pelo caminho, faz parte de uma das sabedorias desses povos originários, que é viver e vivenciar essas relações. É importantíssimo reconhecer como que nós nos relacionamos com a nós mesmos, como que nós nos relacionamos com o outro, como que nós nos relacionamos com a comunidade, como que nós nos relacionamos com os nossos sonhos e com os sonhos, com a história da vida humana em si, e com a história dos povos, com suas respectivas sabedorias e com tudo o que existe. Então, já começo aqui honrando e agradecendo a vocês pela presença e por disponibilizar algo que é muito precioso nessa vida. Tem gente que pensa assim: nossa, esse mundo tem culturas, inclusive, e sabedorias muito antigas, que vai afirmar e vai é, ter uma convicção é, muito forte de que a vida com a qual nós vivemos é efêmera, é temporária, e ela é um tanto quanto, é, parafaseando uma citação dos povos das planícies, é um suspirar, um suspiro de um visão, é, passa muito rápido e para muitos também é uma ilusão e então nessa perspectiva de temporariedade de tempo que passa muito rápido né? eu penso e reverencio e honro esse tempo precioso que cada um se dispõe a ouvir a trocar e a partilhar à medida que eu for compartilhando algo sobre mim podem interromper também fazer perguntas e ficarem super à vontade quero honrar também agradecer algo que me fez estar aqui nesse caminho que foi a doação dessa vida para mim estar aqui. Então eu vou agradecer quem? Meu pai e a minha mãe. Eu agradeço meu pai e a minha mãe como sendo também representantes também dos ancestrais, por eles terem doado a vida. Porque de uma forma ou de outra, nós que estamos aqui também, nós recebemos a doação dessa vida física através de um pai e de uma mãe. Ah, mas você conta as suas histórias? Então, seus pais, seu pai e sua mãe foram, foram aqueles que deram total apoio para você caminhar no caminho vermelho, para fazer as danças, para ir nas rodas, para os excelentes e encontrar esses caminhos tanto, um tanto quanto inusitados e considerados até um tanto que fora da caixa. Bem, eu tenho um pai e uma mãe, eles ainda estão caminhando nessa estrada vermelha, que é o caminho, como chamado, quando você está encarnado, né? E a Estrada Azul é o caminho do Espírito, e eles estão por aqui. Só que minha mãe, ela é evangélica. Eu nasci na periferia, eu nasci na verdade na Vila Mariana, mas vivi toda a minha vida na periferia de São Paulo. Então, eu nasci na, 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 Vila, na Vila Mariana, no hospital japonês, que hoje não é mais maternidade, e fui morar, só fui para nascer. Meses depois, fui para a periferia. E até a minha adolescência, até os 18 anos de idade, morava na periferia. Minha mãe é evangélica. Eu nasci um menino um tanto quanto estranho. Para a família da minha mãe, notadamente a maior parte dela até hoje é evangélica, protestante. Eu tinha algumas, alguns comportamentos inusitados ou coisas que eram, vou resumir, que eram coisas do demônio. Então minha mãe procurava me ajudar porque aquelas aquelas percepções e aqueles comportamentos pareciam não casar com a ideologia, com a crença e com o pensamento da minha mãe e também da minha família por conta dos princípios uh, evangélicos e protestantes uh, daquele momento que ela vivia. E eu também tinha alguns rompantes de rebeldia e de atitudes, mesmo na minha a fase de criança... e isso para mim é algo que eu fui aprender só depois... porque foi um aprendizado de, de, de batalhas e de lutas relacionadas a isso... eu acordava, por exemplo, às três da manhã... pegava uma vela, acendia uma vela... ia para debaixo de uma mesa... e ficava conversando com coisas que não existiam... ou coisas que o racional não se apresentava ou para alguns amigos invisíveis e imaginários e eles respondiam e falavam comigo então era algo nesse sentido que acontecia há sete anos de idade e, então a minha infância foi encheada de alguns de algumas alguns embates nesse sentido de diversidade de crenças familiares e as minhas, e as minhas percepções e também de viver uh, em uma comunidade com muitos desafios por exemplo na comunidade onde eu vivia tinha toque de recolher, tinha muita violência e tinha outros assuntos, tanto que era muito diferente do que eu aprendia. E desde o sete eu já gostava de livros, de ler e de perceber outras realidades e de entender, e compreender outras realidades. Esses assuntos, um tanto quanto espirituais. E como é que chega para mim essas percepções e esses caminhos vermelho ou caminho xamânico? Vai chegar muito tempo depois. Mas para contextualizar, já que eu estou honrando meu pai e minha mãe, não por conta especificamente da minha história, que pode ser um pouco traumática, dramática, né? aquela coisa dramática em termos de história, porque se deixar realmente conta alguns dramas, para completar essa nossa perspectiva de honrar meu pai, ele, alcoólatra, inclusive até hoje, ele se mantém com uma dieta recomendada pelo médico de ter de ingerir pelo menos uma dose por dia, que faz parte lá da, do sistema de, de, de do corpo dele, alguma coisa que, que o médico recomendou que ele não pode viver sem, da abstinência da, do álcool em si. E, então ele era então ele tinha muita fé, meu pai. Se ele tem fé no quê? Na bebida. Então eu posso dizer que eu nasci numa família de muita fé. Minha mãe tinha uma fé intensa, em Deus e tem uma fé intensa em Deus, numa força superior invisível, de que essa força vai ajudar e vai e vai propagar muitos conhecimentos e muitas realizações e milagres na vida. Meu pai também, com muita fé e convicção de que aquela bebida naquele respectivo lugar traria alegrias e felicidade para ele. Então é uma convicção também de fé que meu pai tem. E a minha família também, de, por parte de mãe, tem muitos que estão e caminham no caminho uh, do evangelho e de trazer essas informações protestantes. São escritores, inclusive, nesses caminhos. O que, que eu fiz a partir dos sete anos de idade? Como tinha esses embates iniciais da família, eu passei a não falar sobre as minhas experiências, porque elas eram consideradas coisas de loucos, ou coisas do demônio, ou coisas que não eram condizentes com o que a sociedade aprovava e reconhecia como sendo normal. Eu passei a perceber e me senti um quanto uma ovelha negra ou um patinho feio ou com aquela síndrome do estrangeiro de viver e ver a vida como uma, uma certa solitude ou solidão mesmo nesses aspectos. A minha salvação, o que me ajudava... Nesse período da infância eram os livros, as experiências fora do corpo, porque eu já desde a já tinham já lembrança dessas experiências uh, de saída fora do corpo e encontro com esses seres espirituais, e também o que depois eu fui ver através de um poema de Fernando Pessoa, que era Conversar com Estrelas. Eu subia desde criança no telhado da casa, que tinha um telhado, tinha laje, né, que era de concreto, tinha um telhado que ficava assim inclinado, que era para as casas ficarem mais fresquinhas na né, época de calor. E aí eu subia naquele telhado de, de da casa e, e conversava com as estrelas. E as estrelas respondiam. Então, para mim, esses três aspectos eram algo que me abria para uma comunicação com o espiritual e também era um conforto. Não deixa de ser também uma fuga para não viver os conflitos ligados ao alcoolismo dentro de casa, ou as brigas é, familiares, ou, ou conexões e brigas de ideias dentro de casa. Então, para mim, era uma fuga, mas era uma fuga que para mim foi saudável. Porque eu conversava com as estrelas e, paz elas respondiam. Translocado amigo para fazendo lá também, o Fernando Pessoa. Elas respondiam, essas estrelas respondiam, e eu achava aquilo tudo muito incrível as respostas das estrelas. Então eram três aspectos que me apetecia muito, muitas conexões e portais. Quero o portal da experiência do corpo, o portal do livro que para mim cada livro é um portal, né? Dessas dessas vivências e dessas e dessas experiências em si, essas comunicações todas me faziam perceber uma outra realidade também através dessas comunicações com com as estrelas, né? algo que me conversar com esses seres me animava muito. Para chegar lá no, no caminho nativo, o caminho vermelho, eu passei ainda pelo Oriente, porque com 14 anos eu fui como rato de biblioteca, como eu não tinha tanto dinheiro para comprar os livros, eu pegava emprestado. E aí nós tínhamos 14 dias, duas semanas para ler aqueles livros. Ia então para a biblioteca. E uma dessas vezes que eu fui para a biblioteca, Robert Kennedy, hoje mudou de nome, porque descobri agora, recentemente, que é lá na, na, na região de São Amaro. Na biblioteca, Robert Kennedy pegava livros. E aí um dia, desses 14 anos de idade que eu tinha na época, ó, sete anos depois... Na época eu já era considerado um caladão, um silencioso e um tímido. Um livro me cai na sessão de esoterismo. Pasmem, um livro me cai na minha frente. Estou andando pelo corredor de sessão de esoterismo. Espiritualista ali naquela, naquela biblioteca. O livro cai, puff. Quando o livro cai, eu pego o livro e aí eu olho na capa. E quando eu vejo na capa, tem um, uma pictografia. Pictografia é uma pintura mediúnica e um médium pintou um espírito. o um médium pintou um espírito e esse espírito era o mesmo espírito pintado ali na capa daquele livro. Era o mesmo espírito que eu via desde os meus sete anos de idade, desde a época daqueles momentos em que tinha os começou os meus sonhos mais lúcidos, vamos chamar assim, com turbante e tudo mais. Quando eu vi aquela capa do livro, me arrepiou todo, comecei a chorar emocionado, porque se eu era louco, se eu era uh, uma ovelha negra, se eu era um patinho feio, se eu era todas essas conexões diversas que a sociedade, ou não normal, tinha pessoas que também não eram. E para mim era algo interessantíssimo importante porque eu reconheci naquele show ali na Biblioteca Robert Kennedy que eu não estava sozinho, de que tinha algo de realidade naquelas minhas experiências de criança e de adolescente. Peguei aquele livro e devorei ele. Demorava duas horas para chegar lá em casa da biblioteca, até em casa da periferia. Já li quase que ele inteirinho no, no caminho. E aquilo para mim foi um marco, porque alguém de fora tendo uma experiência semelhante à, minha, à experiência que eu tinha, ou reconhecer alguém que eu já reconhecia fora do corpo, já é algo, vamos dizer, é, cientificamente, cientificamente comprovado, ou pelo menos pela vivência comprovado, e foi muito significativo. Então, eu agradeço também aos autores de livros, vamos dizer, o um pai e minha mãe, pela possibilidade de essa vida. honros os desafios possibilitados pelas, pelas moradias por onde a gente passou. Pelas vivências familiares, porque eu só cresci por conta deles. Eu só amadureci mais rapidamente por conta desses, desses meus pais, meu pai e minha mãe. Eu só fui buscar outras informações, outros contatos com outras realidades, por conta também do meu pai e de, de minha mãe. E eu quero honrar também os autores que escrevem livros e contam suas histórias e trazem, a partir desses portais que são os livros, conteúdos que podem a gente, de alguma forma, se identificar e se afinesar. Eu só fui reconhecer meu pai como pai... anos depois. Eu só fui reconhecer minha mãe como pai, como mãe... anos depois. Eu passei ainda anos da minha vida... mesmo tendo contato com a espiritualidade... e indo em busca de... desenvolvimentos... como aconteceu a partir dos 14 anos de idade... fazendo parte de, de mesa branca... desenvolvimentos mediúnicos de desobsessão e de ensino de espiritualidade mais universalista, notadamente também na parte oriental de yoga, porque nos 14 anos, lembra que eu falei do livro que tinha cá, falado do livro, um cara de turbante? Lá na nota de rodapé desse livro tinha a indicação de um outro que foi marcante nos meus 14 anos de idade, que foi o Autobiografia de um Yau Contemporâneo, do Paramahansa Yogananda, não sei se vocês já leram esse livro, para mim, já, nos 14 já, anos de idade. Já, já, já. <laughs> fantástico a história e a experiência ali que, dessa vivência do Paramahansa Yogananda e nesse livro com 14 anos de idade, ao lê eu tive outra experiência, eu não contei mas nos 7 anos de idade eu tive uma experiência de uma experiência de viver uma, de lembrança de uma vida passada e nos 14 anos de idade eu tive uma outra retrocognição espontânea a partir do livro do Alto Biografia de Mjorn, que era uma vivência Anterior uma vivência passada na Índia. Então, eu passei a me apaixonar pela Índia. E aí, eu fui fazer aula de yoga, alguns achavam que ia ser professor de yoga e tudo mais, por conta da minha dedicação também nessa parte do yoga e dessas conexões. Aí, eu entrei num espaço que estudava, fui secretário desse Instituto de Estudos Ligados à Experiência Fora do Corpo, e aí embrenhei nesses conhecimentos. De experiências fora do corpo, ensinando, compartilhando com as pessoas também indicações de práticas, e técnicas, de estudos e dicas e tudo mais. Yoga já estava também nessa parte muito presente a partir dos 14 anos de idade. E vinha essas experiências todas, mas ainda tinha aquela ligação rançosa com o pai e com a mãe. Recomendo a vocês, <laughs> independente da idade que tiver, não tenham essas ligações rançosas com o pai e com a mãe, porque uh, isso só prejudica o nosso caminhar. E para fluir melhor a minha experiência com meus pais e com as minhas, com, com, naturalmente meu pai e minha mãe, o que teve que acontecer foi que eu tive que lançar um livro para me reconhecer que minha mãe é minha mãe. O meu primeiro livro chama-se Pepitas de Amor. Olha, eu vou escrever Pepitas de Amor e não sou tão afã nessa mesma época de tanto amor ou de morrer de amor por mamãe, <laughs> que coisa mais é, icônica, icônica né? nesse sentido mas foi algo muito bem feito aquela publicação daquele livro porque eu convidei minha mãe para ir no lançamento e a minha mãe me chamou no canto do lançamento no cantinho ali do lançamento daquele livro de amor e falou assim eu não sei se a gente estava nesse dia mas tinha um show eu sempre gosto de colocar música, o Sérgio colocou hoje uma música aí, que é a música do nosso CV, né? Eu levo amigos lá para tocar e para falar e para compartilhar a música, festejar, celebrar. Aí minha mãe me chamou no canto assim e falou assim, olha, filho, eu não acredito em nada disso aí que você está falando, viu? Essas histórias, essas experiências que você tem, essas coisas de ver espírito, essas coisas de falar do corpo, essas coisas aí de, de conversar com gente morta, essas coisas aí... Xamanismo, hinduísmo, taoísmo, essas coisas todas aí, não acredito em nada disso. Mas eu te amo, e se tiver música igual essa aqui, pode me chamar que eu venho. Olha o poder da música, olha o poder da celebração. E ela me deu um abraço, o nono estava juntos também, me abraçou, também era evangélico ali na época, e para mim foi muito marcante, porque. Minha mãe mora em cidade Tiradentes hoje e é, eu levava duas horas, ainda leva esse tempo para me chegar na casa da minha mãe. E aí eu sempre quando saía desse encontro com a minha mãe tinha uma, eu voltava como se fosse tivesse acabado assim energeticamente, sabe quando você, você parece que, você, que pega um peso ou, ou que você tomou um assurro, algo sentido. Uhum. Aí eu voltava muito assim como se tivesse esgotado a energia. A partir desse dia começou a melhorar o a minha percepção de energia com a minha mãe e também o meu estado de humor, o meu estado de conexão com ela, Eu passei a, a amá-la e a respeitá-la mais. Mas foi a partir daquele momento, daquele lançamento do primeiro livro, Pepita de Amor, foi algo muito importante ela ter, ter aparecido e a gente ter tido aquele diálogo, porque a gente já sempre foi de poucos diálogos, mas naquele momento em diante, você tem que ver. Eu sempre o visito. É, e aí, a partir daquele momento, daquele lançamento, daquele livro, cada vez mais começou a ficar fluida a relação, e a gente conversa com mais alegria, com mais sorriso. Ela me liga mais, <laughs> e, ela, e eu ligo para ela mais também, a gente não se liga, nos, nos conecta mais por conta dessas, dessas relações que antes eu achava, eu pensava e sentia como sendo não e a partir daquela experiência começou a ser realmente o que é uma relação de família que é um laço. A gente precisa transformar realmente alguns emaranhados e alguns nós em laços. Alguns nós são muito importantes e que nos instiga a procurar caminhos de descoberta e de afirmação do nosso propósito de vida. E eu tenho convicção de que eu que escolhi essa família, e nasci nessa família, e nasci na periferia e nasci com esses pais. O meu pai foi outra história. Vou contar essa história. E vocês vão ver que tem tudo a ver também com essa perspectiva do caminho vermelho e com esse caminho xamânico. Que é o seguinte, fui dar uma palestra lá em Biuna, lá pertinho ali do, do da Seixinue, numa pousada ali, e ao final da palestra, o dono da pousada me chamou no, no final e me falou, falou que ia me trazer um presente. Ele falou assim: "Eu vou te trazer um presente muito especial". Ele correu, foi olhar na adega dele e me trouxe um litro de 51 com um chapéuzinho de palha em cima e me ofereceu assim de presente. Momentos antes, ele estava me dizendo, nossa, eu gostei muito da sua palestra, tão empolgante, você é tão simpático e se aparenta como sendo algo, um rapaz tão jovem, ele de cabelo branco e tudo mais, falando isso tão jovem e com experiências tão enriquecedoras, intensas e o tema da minha palestra, uma das que estava envolvida né, naquela aula, naquela partilha, era receber os presentes da vida, porque tem essa ideia de que alguns presentes da vida a gente recebe realmente agradece, nossa que legal receber esse tipo de presente, alguns presentes que nos chegam, né, como esse presente que eu tive né, na biblioteca de um livro cair na minha frente é algo, vamos dizer, paranormal, né? Cai aí na frente um livro que é exatamente aquele espírito que eu encontrava fora do corpo, na experiência fora do corpo. Ou encontrar pessoas que engrandecem nosso caminho, né? Isso, para mim, tudo é um presente. Ou pessoas que te escutam, param para te escutar. Para mim, isso tudo é um presente. Ou mesmo, entrar em contato com um curso, uma vivência, experiência que nos faz progredir na vida, são sim presentes. Mas eu estava falando nesse dia da palestra aqui, também existe. Presente como esse, uma água de coco, né? Que existem outros presentes que são o presente do desafio, aqueles presentes que a gente não quer receber, aqueles presentes que é proveniente, que traz um tanto quanto uma diversidade de crises, de incômodos e que tira a gente daquele uh, daquele comodismo ou daquelas coisas dos mesmos, né? E esses presentes é o que a gente não quer receber. E ali são os presentes que fazem a gente crescer mesmo, porque as crises vêm para a gente crescer. As crises vêm para desenvolver. Eu estava contando uma série de crises na minha na minha experiência de vida. E, e naquela época eu eu eu, eu fazia uma eu me considerava um expert em crises, e rapaz afirmava isso nas palestras, inclusive como expert em crises, por quantas crises que tinha vivenciado até então. Eu reduzi falar que essa, essa coisa de expertise de crise, mas eu ainda afirmo que as crises são, sim, presentes da vida, que faz a gente crescer. Pois bem. E ele ficou encantado com a associação e as conexões das minhas histórias relacionadas à crise e o caminho da vida. E me trouxe essa li esse livro de 51. Esse 51, com um chapéuzinho de palha e me deu de presente. E aí, o que, que eu fiz naquele momento? Ele, com aquele encanto, olhos brilhantes, assim, encantado com a palestra, eu falei assim para ele: Eu não vou aceitar o seu presente, viu? Porque eu tenho um pai alcoólatra e eu tenho resistência ao álcool. Então, eu vou tomar qualquer coisa ligada ao álcool. Eu não gosto, meu paladar hum, acha ruim. Eu acho ruim, e, e aí eu contei para ele, tal na história do meu pai, que é alcoólico e tudo mais, e que não bebe, aí eu, por conta da experiência da infância, eu meio que criei no meu corpo um certo trauma, e não bebo nada, alcoólico, nada desse lado. Eu bebo, né? Aí ele parou assim. E aí você vai ver um momento na história da vida, porque nós, nessa vida, estamos meio que atuando no teatro, e aí você vê. Papéis se modificar rapidamente no emaranhado da vida e ele que estava ali acompanhando tinha acompanhado de acompanhar uma palestra ele chega e fala assim mas você não acabou de dizer aqui que a gente precisa aceitar os presentes da vida mesmo aqueles que são os desafios e desafiantes que faz a gente crescer o que que eu fiz coloquei o rabinho entre as pernas <laughs> baixei a cabeça e aceitei o livro 51, o presente desse senhor. E o que, que aconteceu ali? O que era professor há momentos atrás virou aluno. E aquele que era aluno acabou de se tornar um professor. E na nossa vida, no caminho xamânico, é assim também. A todo momento nós nos tornamos alunos e professores. Somos alunos e professores aprendendo na vida as lições para o nosso crescimento, para o nosso engrandecimento, para o processo evolutivo, para o processo de conexão com a realidade da vida, para o processo de fazer com que esse, essa nossa visão de mundo, a nossa percepção e o nosso comportamento, e nossa pegada invisível também, que faz parte do processo evolutivo do planeta, fique melhor. E aí eu, e aí eu me coloquei como aluno, aceitei e agradeci de coração Aquele senhorzinho, pelo presente que ele me deu. Eu tinha já 18 anos. Por que eu sei que eu tinha 18 anos? Porque eu tinha prometido para minha mãe que ia sair de casa aos 18 anos. E eu já morava fora de casa, então, nessa palestra. Eu já morava ali na região do Ipiranga. Peguei a leite 51, fui para o apartamento alugado ali no Ipiranga. Coloquei no altar. O altar era do lado da minha cama. Coloquei o leite 51 do lado da minha cama. Fiz as minhas práticas para ter lucidez e rememoração dessas experiências fora do corpo, assim como fazia durante todos os, os anos anteriores, os tempos anteriores, para facilitar a lembrança e a rememoração das experiências fora do corpo. Fazia aquelas práticas e o Lito 51 ficou no altar. O altar ali, o Lito 51, porque aquilo já era uma sabedoria, era uma lição, era quase que uma divindade arquetípica ali presente no altar. Tomei banho, deitei, saí fora do do corpo e paz em vocês. Ao sair fora do corpo, eu encontro fora do corpo com os parentes do meu pai e eu vou compreender naquela experiência espiritual que os motivos do que meu pai se enveredou pelo caminho do alcoolismo, as conexões ancestrais que ele também tinha e o porquê de ele ter e manter aquela escolha e também eu manter a minha escolha de vida para aquela família. Estamos falando de uma época que nem tinha chegado no Brasil e nem se tinha conhecimento do que é chamado hoje de constelações sistêmicas, mas eu posso afirmar, por descobrir anos depois, que aquilo que aconteceu comigo fora do corpo foi uma constelação sistêmica, ou foi uma constelação espiritual ali que aconteceu eu estava muito, e fiquei muito emocionado, mesmo ali fora do corpo, eu volto o corpo, e quando eu encaixo no corpo, agora vocês vão falar assim, meu Deus, o Sérgio me convidou um palestrante, um escritor, um apresentador chorão, porque eu chorei, copiosamente, e eu não conseguia parar de chorar quando eu bati no corpo, encaixei no corpo, comecei a chorar, deu uma catarse, uma catarse, de tanto que eu chorava assim, quando eu bati no corpo, era algo muito, muito forte assim. Fui para o banheiro e eu, debaixo do chuveiro, as águas caindo e ainda continuava, ainda continuava chorando. Porque veio um negócio que estava além do entendimento da explicação do que aconteceu fora do corpo. Era um negócio chamado compreensão. Eu penso que ali eu vi a diferença real de, de entendimento, de você entender uma coisa e de você compreender. E compreender com a alma. O que, que eu fiz? Depois que enxuguei as minhas lágrimas de baixo chover. um tempo lá de baixo chover. Peguei aquele 51 e levei até meu pai. Meu pai morava separado da minha mãe. Morava e mora ainda em Aricanduga. Foi em Aricanduga. E levei lá o litro 51 para meu pai. Levei o litro 51 para ele. desde presente. Aí você fala assim, massa, você vai... Dá um litro 51 para o seu pai de presente. Foi o dia que eu vi o meu pai mais feliz na minha vida. Foi esse dia. Ele recebeu aquele litro 51 com uma felicidade, com uma alegria tão profunda, tão profunda, que ele disse uma coisa que ficou marcante na minha vida. Ele me deu um abraço e me disse: Te amo, meu filho. Foi uma das poucas vezes que meu pai disse: Eu te amo. Olha só o impacto ou a força de um litro de 51. <laughs> Mas foi o um litro de 51? <laughs> Na realidade, ali foi o reconhecimento de que meu pai era meu pai, independente dele ser ou de se comportar ou de pensar de um jeito ou de outro. É um reconhecimento pela primeira vez de que ele era meu pai e que eu amava do jeito que ele era e esse foi um dos poucos momentos dessa vida mesmo que meu pai disse que me amava só teve mais uma vez que ele falou nesse, nesse nessa com essas palavras de eu te amo mesmo que lembranças que eu tenho mas para mim foi muito marcante ficou sem voz ficou sem voz cortou é. a voz cortou a voz, a voz. Caiu o áudio, aí. Caiu o áudio. A Taninha falou. Está ouvindo, Samuel? Oi, tá me ouvindo? Está ah, me ouvindo? Sim, voltou, voltou. Ah, Está me ouvindo? tá vendo? Eu não posso ficar contando essa história, não, porque a minha voz fica embargada e o computador também, é isso. <laughs> Essas histórias com o com meu pai, com, com a mãe, embargou aqui a minha voz. Mas esse foi um dos momentos em que eh, meu pai disse que me amava e que passou também a ter uma ligação muito mais suave com ele e as relações com ele. E aí eu fui aprender depois com o Anciã que se eu quero também caminhar, pelo caminho vermelho por esses caminhos espirituais e se eu quero honrar os ancestrais eu tenho que começar também a honrar esses meus pais que são os ancestrais esses parentes mais próximos para mim foi um grande desafio e eu fui ter esse entendimento só depois por conta das experiências espirituais mas recomendo também honrar esses essas relações familiares e parentescos que vai, vai criar uhum. é, grandes Grandes conexões é, de liberdade espiritual para o futuro. E aí você vai ver que nas constelações familiares também, o Bert Hergen, nos seus estudos, vai beber nessas relações dos povos originais, atualmente da África, e vai beber nessas relações de conexões é, familiares, de conexões de parentes e de parentescos. E a partir daquele momento em que eu vou honrando os meus parentes, e eu vou honrando esses autores, e eu vou honrando essas conexões espirituais pelo caminho. Chega um momento em que eu tenho outra principal do corpo e eu vou conhecer uma oca. Antes da oca da, da feliz eu conheci uma outra oca indígena com uma experiência de tambor, que até te escrito uma, uma mensagem para o Sérgio, porque eu lembrava que era uma roda de, uma roda de cura. E aí pelas datas não bate ou seja eu estava tentando lembrar qual era a roda de cura que eu participei que era numa oca porque a frente foi só em 2003 e isso foi antes de, de, de 2003 e nessa oca um espírito me falou que eu ia que eu ia encontrar um bom caminho no xamanismo um bom caminho de conexão no xamanismo e foi um espírito chamado ancião das estrelas que eu encontrava Fora do corpo, a partir de um outro amigo, que é o Águia Dourada. Eu começo, então, a partir dos caminhos com esses espíritos, já estava trabalhando no mediunidade, de unidades, movimentos mediúnicos, já nos obsessão tudo mais, a buscar esses conhecimentos. Aí eu vou reduzir um pouco essa parte das experiências ali fora do corpo, mas é graças a esses espíritos que eu embrenho no caminho xamânico, é graças a esses espíritos, inclusive, que eu vou conhecer a Feliz Por quê? Por causa de indicações fora do corpo. A oca da Felix foi indicada fora do corpo e uma pessoa do nada me liga para convidar para participar da para pelo telefone, na né, época do telefone que você usava, indicando. Foi algo muito interessante nesse sentido também, algo de uma comprovação do mundo espiritual para o mundo físico se assim, comprovando. Que a pessoa ficou instigada, você tem conhecer aquela oca, faz tudo a ver com você. Em 2003 fui lá e conheci ficar apaixonado também por isso. Eu já vim ali em 2003, já tinha três anos que eu já vim estudando o caminho xamânico com a experiência do corpo e livros, que é com a Senhora das Estrelas e o Águia Dourada, porque foi em 2004, fazem 24 anos então que eu sou o condutor xamânico, mesmo assim, porque fazia nos grupos espiritualistas, na Umbanda, nos centros de terapias alternativas. Entendendo que essa espiritualidade xamânica, ela é milenar. Ela nasce com o ser humano, ela nasce quando a gente se conecta com o invisível, quando percebe esse invisível. Se a gente pegar pela nomenclatura, né, pela palavra em si, ali do Tug Siberiano, é aquele que não perdeu a conexão, aquele que está sintonizado com o um invisível, aquele que enxerga no escuro, uma das traduções do Tug Siberiano, né, é uma das traduções daquele que vê o invisível, que vê as formas, que fala com esses seres. É, que não é visto pelos olhos racionais, vamos chamar assim, ou espirituais. Ele é o médio, são, são os primeiros médios, são os primeiros contadores de histórias, são os primeiros, primeiros seres humanos que conversam com árvores, com pedras, com as forças da natureza. Nasce ali naquele período mesmo do paleolítico, né? Tem registros e esquícios de que. Dessa presença humana de conexão espiritual há mais de 44 mil anos atrás. E grafias e pinturas rupestres que trazem esses seres humanos fazendo ritos e cerimônias, reverenciando essas forças da natureza, essas forças que, que posteriormente foram chamadas de deuses ou divindades. Estava né? muito ali presente naquelas relações. E que também, quando entra no período civilizatório, passa a se tornar também parentes, passa a se tornar seres muito mais é, presentes para os povos originários uh, da nossa realidade, porque vai identificar como pai céu, a mãe terra, a avó lua, a avó sol, e vai se tornar as árvores, né, as irmãs, o povo em pé, os animais, os irmãos mais jovens, vai ter essa relação familiar também presente, nesse progresso de conexão do ser humano com todas todas as apresentações eh, da natureza. Né? Tem também, até, pelos estudos acadêmicos, notadamente da ciência das religiões, notadamente ali dos, dos estudiosos da Europa, eh, resquícios da palavra samandu, tung siberiano ou totalmente do Evenki, né, que é essa língua uh, que é da China, que, que é, na grafia Evenki, que é proveniente dos truncos siberianos, mas a grafia Evenki, da China, ali na época da dinastia Jin, estamos falando ali do século XII, trazendo o Samã como sendo o significado de bárbaro, como sendo aquele povo que, para os chineses, ali era algo que uh, eram era os diferentes, era como se fossem Celtas, dos celtas para os gregos. A minha palavra celtas para os gregos eram bárbaros, o samã para os chineses eram bárbaros também, ou seja, olhar para aquele que é o estrangeiro como sendo bárbaros, sendo que tem essa conotação de que eles são estranhos ou inusitados ou diferentes para aquela cultura. Né? Que é o mesmo que aconteceu, por exemplo, com os navaus. Os navalos recebem o nome de navarros, mas eles não se considera os navarros, eles são os de né. Que é, os navalos são como sendo os bárbaros, nome dado por uma outra cultura, né, que recebe esse nome por ser diferente da sua respectiva maneira de pensar e sua respectiva maneira de pensar. Nesse caso, pegando para essa nossa relação com a, com a minha experiência ou com a minha história que eu acabei de contar, eu era então considerado ali um bárbaro no meio da minha. E da minha comunidade ali na periferia de São Paulo, um bárbaro que pensava de uma forma um tanto quanto inusitada, ou seja, fora da caixa em alguns aspectos. Né? Então, essa grafia de samã é antiquíssima e é secular nas grafias de livros, a partir do século XII já tem registros, mas ela é antiquíssima no aspecto de comportamento humano. Quando o ser humano começa então a interagir com essas forças naturais. E por falar em diabo, já que ele foi citado aqui, vou trazer mais um fato também histórico. Em 1692, existiu um, um, um holandês chamado Nicolas uh, Nicolas Witsen. Ele realizou, Nicolas Witzen realizou a primeira pintura, uma pintura chamada uh, do primeiro xamã, sacerdote primeiro sacerdote é um primeiro desenho pictórico e esse primeiro pictórico de desenho pictórico de 1692 olha o título que tinha esse desenho Gravem bem ele para não ver se não se não gostei de descobrir isso na história de, do, do xamanismo em si primeira pictografia que tem registro era chamado sacerdote o sacerdote do diabo <laughs> estava assim, vivendo uma época posterior ali a, na término né do sistema de inquisitório que estava vigente ali na época então um sistema muito vigente de presente ainda tinha esses, essas conexões e aí o primeiro ele foi lá e viajou teve presente na Sibéria e registrou, através da pictografia o primeiro xamã que se tem notícia da época de registros além das pinturas do é o dele e já é o sacerdote do diabo Cara, essa palavrinha, porque ele vai voltar aqui na nossa na nossa na nossa, na nossa, na nossa no nosso período histórico. 1747, Adam Brent, um exposicionário, ele vai buscar o quê? Ele vai registrar a palavra xamã no seu livro também, assim como o Nicolas registrou uma pintura, lá no século XVIII já também tem registro da própria palavra Saman trazendo para a época mais acadêmica, vamos chamar assim, desses estudos uh, do xamanismo. Né? A busca xamânica vai crescer durante esses séculos, tem muitos outros representantes, além desses dois que eu estou honrando por uma pintura e também por os registros em livros. Mas você vai ter um francês chamado Joseph Marie Aminot, uh, no século XVIII você vai ter também no século XVIII a publicação na Europa do chamado Código do Código do Xamãs, lá na Europa, no século XVIII, no, no ano de 1780, vai ser publicado por encomenda de um imperador, inclusive chinês. Né? Em e 1780, também tem pela primeira vez o registro da palavra xamanismo, primeiro registro dessa época, 1780, Lá na Europa, essa busca, até por conta do, da, da, da publicação, da tradução desse livro do Código dos Xamãs, né, que é do, da, da, da Europa, eles trazem nas grafias também do estudo, fica muito em voga a procura pelo xamanismo e grafa, grafa também xamanismo como sendo esse compêndio dessas práticas de conexão com a natureza, com as ervas, com o tambor. Com as danças, com os estados de transcendência, com o animismo, com as forças invisíveis, tudo isso nessa época ali do século XVIII já, já era buscado e pesquisado, virou ali uma busca, uma procura muito intensa. Em 1910, aí nós temos já publicações mais específicas dentro ali do meio acadêmico, que é um, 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 um estudioso chamado. É, então o nome estranho, Girokogorovk, Giro publica ali os primeiros estudos acadêmicos sobre essa, essas pesquisas desses povos originários, tratamento da Europa, trazendo suas práticas, seus rituais, seus exorcismos, a retirada de espíritos, a chamamento de espíritos, as danças para efeitos é, paranormais ou efeitos físicos como chuva ou como bênçãos na plantação ou cura. Ele vai fazer essas pesquisas também ali naquela época, 1910, e publica no livro. Uma autora, uma autora em 1914, deixa eu ver se eu tenho um livro dela aqui, que eu indico esse livro também para vocês, que é a Saptiska. Saptiska ela publica um livro chamado Xamanismo. Origens e Mistérios. Ela é a primeira mulher que visita a Sibéria. Ela vai lá em loco e tem contato com esses xamãs siberianos. Por que eu falou siberianos? Porque é de lá que tem a palavra xamã, né? como a gente falou do trinco siberiano. Visita e tem contato com esses xamãs, e com essa cultura e com essa etnia, e vai pesquisar em loco e fazer uma análise dessas práticas espirituais, Academicamente, né? Então, eu quero honrar também a essa por ela ser, inclusive, a primeira antropóloga, a primeira estudiosa nesse sentido para trazer esses conhecimentos. Por que, é que eu tô falando? Tem que falar que tem que honrar as mulheres, porque se você for ver na história paleolítica, na pré-história, notadamente, as maiorias, as maiores histórias as maiores conexões é ligadas com o feminino. Eu vejo o caminho xamânico, o caminho vermelho, como o caminho feminino. É por isso que, por exemplo, a jornada de, de terapias bioxamânicas a gente faz em nove meses, que é essa gestação dessas práticas biochamânicas por trazer o feminino para essa possibilidade de interrelacionar com o invisível. E, de verdade, me parece que as mulheres, em sua, em sua vivência histórica, têm uma maior sensibilidade do que o gênero masculino em seus, em seus respectivos. Em seus respectivos experiências e aspectos de vida. É tanto que elas são honradas na, na própria história mesmo, como sendo essas deusas, essas conexões divinas o feminino e o matriarcado em todas essas conexões, como sendo algo muito forte de conexão espiritual e é muito bom saber que na história também de xamanismo tem uma mulher como autora também em busca dessas pesquisas. Não é a mais conhecida, na verdade ela ela é ela é, ela é renegada, assim, ao esquecimento. Poucas pessoas falam da Shaptisca. As pessoas conhecem mais outros autores, que é muito mais é, presente nos meios de estudos, que é, por exemplo, o Ministério O Ministério que foi publicar depois dela. O Elite vai, vai escrever uh, seis, sete anos depois. Ele escreve o Xamanismo, As Técnicas Arcaicas do êxtase. E vai publicar mesmo a mesma primeira versão completa só em 1951 que é um livro clássico é um tarugão desse tamanho assim 700 páginas que vai falar sobre esses processos também ali do conhecimento das práticas do xamanismo notadamente do xamanismo siberiano ele é muito mais conhecido mas a gente precisa honrar também a chaptisca e tem que honrar o comercializ porque com o Elite, a academia as pessoas passaram a buscar a partir aí do século 19 aí também a década de 50, esses conhecimentos. Porque se não tivesse o Mercedes Eliade, que fazia parte de um negócio chamado Círculo de Elano, onde estava Mercedes onde estava Joseph Campbell, onde passou também Carl Gustav Jung, onde passou vários nomes que hoje a gente admira. Nessa, nesse pensamento novo e, diversi, e diversificado de, um, de uma realidade outra, de pensar fora da caixa, o, o conhecimento das práticas não chegaria para a gente. Foi por conta de Mercière de por exemplo, que uma década depois, e outras tantas pessoas, porque o próprio Jung também gostava de xamanismo, o Campbell tem várias histórias que também gostava dos povos originários da América e teve experiências, inclusive, na sua experiência de vida dele, de contato com os nativos. Vai trazer para a academia um pesquisador chamado Carlos Castaneda. Esses estudos que foram, honrando esses que vieram antes, estou falando porque estou honrando eles. Vai fazer com que Carlos Castaneda, inspirado esses estudos acadêmicos e por sua própria conexão também com esses povos originários, publique seus livros. Então, Carlos Castaneda lá ainda na década de 60, um boom dos conhecimentos orientais chega na, na época, nessa época da contracultura. Temos a época da contracultura muito vigente, muitas evoluções acontecendo. O feminino também passando a ter mais voz a partir da década de 60. E chega os conhecimentos da Índia, muito fortemente nos Estados Unidos. E chega também a busca por elementos que possam criar ou gerar o pensar fora da caixa. Eu quero pegar uma frase aqui de um pajé caigame, desses povos nativos aqui do, nossa, do nosso do nosso país, né? Nessas terras onde nós caminhamos. O que tem uma frase assim, ó: Eles moram em casas que parecem caixas e eles trabalham em casas que parecem caixas. Eles vão de uma caixa a outra, em caixas que andam. Eles são o povo caixa, porque eles enxergam tudo separado. Olha a frase desse pajé caigangue que eu aprendi ali na época de 2000. Vem tudo separado, falando sobre nossa civilização. E nós, em nossa civilização, a gente vê que temos, estamos inseridos num aspecto meio caixa. Mesmo no sistema que a gente está utilizando aqui. É uma telinha, é uma caixa. As nossas construções, caixas. Quando a gente vai é, desencarnar ou vai para o velório, vai uma onde caixa. é que vai para o corpo físico? Vai para uma caixa. Não inclusive é perfeito, é um caixão. Já vai para um caixão. Isso tudo é para dizer que, tem essa percepção, que a sociedade em si tem uma percepção, a gente tem uma percepção quadrada Inclusive fala, né, cada um o seu quadrado, ou coloca isso na sua caixola, menino, aprende isso, coloca na sua caixola, aprende isso, coloca na caixa. Estou fazendo um paralelo, por quê? Porque os povos originários vão enxergar tudo isso, ou a vida, não como uma caixa, vão enxergar como sendo um círculo. E no círculo, ou no oval, você vai estar notadamente no círculo equidistante do centro e você não vai ver essa separação tão vigente como é no aspecto da caixa e outro paralelo que eu vou fazer com a realidade de hoje para que você inove a vida para você renove a vida e para que você transcenda as ideias convencionais é preciso pensar fora da caixa é preciso você pensar notadamente muitas das vezes de uma maneira circular Notadamente, muitas das vezes de uma maneira espialada, para que outras visões e outras percepções e outras ideias tragam beleza para o contexto com o qual a gente vive. A mesma beleza rezada na canção que o Sérgio colocou no início dessa apresentação e dessa partilha. A mesma beleza encantada e buscada pelo povo de Iné. A mesma beleza. Que busca, por exemplo, os povos nórdicos, notadamente os celtas, por ver no entrelaçamento e dos laços da vida essas conexões todas. A beleza de enxergar através do círculo, os círculos e círculos da vida. E se a gente for ver a própria forma circular, ela não tem um começo e nem um fim. Ela não tem arestas. Ela não tem esquinas. Ela. É um eterno vira a é um eterno vira a que se renova, é um sansara que nos traz aprendizado, é um samsara que nos traz uh, conexões uh, de abertura consciencial. E quando estamos numa roda, e Hererapoã, nós estamos aqui distante do centro, estamos numa igualdade familiar. E percebemos que não é como do sistema educacional, onde tem um professor lá, num sistema quadrado, onde tem um professor lá e só ele transmite na roda. Todos falam, todos entendem, todos interagem, e todos estão na mesma sintonia, ou melhor, no mesmo círculo, pode estar em sintonia diferente, mas estão... No mesmo estado de respeito, e aqui do centro, na mesma posição, com o mesmo respeito familiar, de conexão. Eu acho isso muito incrível de que numa fala de um pajé caigangue, instigando a gente a pensar fora da caixa e também a perceber que vê a realidade circular mais presente. Aí eu brinco. Quando a pessoa assiste uma aula como essa, hoje eu estou fazendo uma partilha aqui num estilo mais circular. Não tão acadêmico, eu sei que eu coloquei alguns pontos caixas, falei algumas datas, falei alguma coisa meio que teórica, que são de povo caixa, ah, século XII, século 12, 1692, 1698, coloquei algumas datas ali do século 19, coloquei alguns nomes. Isso academicamente o povo caixa gosta porque pontua para um cronograma. Mas se você for ver bem, a minha forma de partilha aqui hoje é um estilo de roda, onde você vai ver que algumas conexões vão se formando no na circularidade, que é uma sabedoria circular desses desses povos originários, né? E aí quando eu falar assim, onde é que você está? Ah, estava numa partilha. Aí você está no meio, que é um meio mais quadrado. Que é o meu caixa Aí, aí você fala para as pessoas, e aí às vezes, não sei se você já teve essa experiência, de você chegar e falar assim, ah, eu estava lá com uma, numa palestra que o Sérgio convidou, tinha uma pessoa que falava de um assunto X, bem inusitado, que o povo caixa não está, tá, é, vamos dizer assim, acostumados a ouvir. Tipo essa fala aqui sobre práticas que A gente nem falou sobre práticas ainda, mas no caminho xamânico. Aí você fala assim: Ah, onde é que você estava, Célia? Ah, eu tava lá na partilha lá com o que o Sérgio convidou lá, um rapaz lá, um simpático, né? Um simpático lá, tava contando as histórias, tava falando sobre o xamanismo, sobre essa história de falar com os espíritos, o que é? É, eu vejo gente morta todo tempo, ah, igual aquele filme, né? O sexto sentido, né? É, é, de, de conversar com a estrela, de sair fora do corpo, de essas coisas invisíveis. Aí se a pessoa não quer tá convencionar, amigo da Célia, não está é, acostumada a ouvir essas coisas, vai olhar assim para a Célia e vai falar assim. Ah, sabe aquele olhar? Só falta aquela pessoa olhar assim para a Célia assim e fazer assim. Ê, Célia, hein? Se seus amigos, hein? O Samuel. isso é um bom sinal. Samuel. Oi. Então, vou aproveitar a sua deixa aí, que. Meu, você você é a verdadeira enciclopédia né de, de contatos é, transpessoais aí espirituais é impressionante também impressionante a, a tua emoção através de todas essas vivências e como você passa isso para nós né é, mas nós temos uma caixinha do relógio então, a gente precisa <laughs> a gente precisa dar voz um pouquinho para as outras caixinhas que estão aqui é, é, no nosso <laughs> no nosso encontro é, aproveitarem e fazer algumas perguntas sobre todas essas coisas eu acho que dava para a gente fazer três, três edições aqui da cultura orgânica direto aí com você é... E quem sabe nós vamos fazer mais, né? Até para você falar mais do seu livro. Mas eu vou abrir um pouquinho para ver se as outras pessoas aqui querem fazer algum depoimento ou, ou alguma pergunta, né? Vamos abrir aqui. Então fiquem à vontade aí para manifestar o que vocês estão sentindo ou perguntando. A Ivone já quer falar? Pode falar, Ivone. Está aberto meu coisa que eu não sei. Ah. É o seguinte, eu quero uma lista de, desses desses livros porque eu não entendi o nome dos autores e também não entendi o nome dos livros, mas eu queria a lista para poder adquirir e se ainda são adquiríveis se ainda existem. E se existem aonde existem para poder é, também ter é, essa sorte de poder lê-los. <laughs> Muito bem. Para quem gosta de livros, e como eu falei, os livros são como portais, né? portais, portais de conhecimentos é. ou portais que nos trazem possibilidades. O livro da chatisca você encontra em sebo. Se você procurar xamanismo, origens e mistérios... Mas você pode sim, colocar você isso dentro de uma caixinha, sebo. escrito? Quando você voltar numa caixinha, <laughs> escrito... Eu escrevo... Eu, eu manda, vou fazer o seguinte, então eu passo depois de Manda para gente a gente publica, Samuel. Manda uma listinha quando você isso. puder, a gente publica aqui. Maravilha, maravilha. Vou mandar, então, a listinha desse decisivo eu coloco seus, a chatisca. né? Inclusive do seu. Ah, sim, sim. Hã? Inclusive, mando, sim. inclusive. Inclusive. Muito bem. Obrigada. Vou fazer, Samuel. então, eu mando, eu mando para o Serjão. Mim, eu aí o Serjão coloca na descrição, então, do vídeo. É. E Vamos ver quem mais. Coloca aí, no grupo, pode colocar na descrição aí, aqui do vídeo. Para comentar. Samuel. Que, que interessante sua palestra realmente como o Sérgio falou é, o que não faltam o que não devem faltar são histórias né é, que você pode compartilhar conosco então obrigada viu é, gostei muito grato Ana pela, pela, pela essa fala e de, de sintonia de ressonância. Deixa eu, falar de, deixa eu falar de um ah O Ari já levantou a mão ali. Ari. Deixa eu só é, falar de um, um livro. O <laughs> Ari a mão. Vai lá, Ari. Aí depois eu falo desse livro. Ari, hoje está bem diferente, hein, Ari? Hoje foi bem mais longe, hein? <laughs> é. Mas, é. Mas, enfim. Uh, não, eu teria várias coisas para perguntar. Uma, primeiro, uma curiosidade rápida, Samuel. Na, na vida terrena, aqui normal, você trabalha com outras coisas assim? Vamos dizer assim? Como é que é a, tua, a questão profissional? Você queria saber, você faz outras coisas além dessas coisas todas, de palestras e estudos? Você tem um, um, uma atuação profissional em alguma área? Você dá aula? O que, que você, Como foi a tua jornada profissional? Fiquei curioso. Como que foi minha jornada em relação com o povo caixa então? Posso dizer que a minha jornada profissional é esses caminhos espirituais. Porque eu tive uma experiência na época do telefonema que eu comentei de comprovação de do mundo espiritual para o mundo físico, eu ainda trabalhava com administração. Então trabalhava na área administrativa durante um bom tempo. Só que ali com quantos anos? Deixa eu ver, deixa eu relembrar aqui. Que eu vou dedicar. Ó, quando eu faço 21, fiquei um período de transição, mas a partir dos 21 anos de idade, já ia... já fui ah, 2008. Já na época que quando eu me tornei condutor xamânico, já não estava mais na administração. Já estava dedicado mais às práticas terapêuticas, já era terapeuta. Já era professor substituto de yoga e estava já na parte terapêutica. Então, não tive uma, uma jornada profissional, é, por exemplo, na administração seguir e nem, e nem outros, outras funções, além dos caminhos espirituais mesmo. Então, já a partir ali do ano 2000, 99 já estava emburido nisso na verdade, deixa eu ver quanto que eu entrei lá, 97, desde 97 eu já estava no caminho espiritual, mas na transição. 98, mais ainda, em 2000, foi praticamente só dedicado a esses conhecimentos mais espirituais e temas espirituais. Aí o que, que eu fiz? Eu fui me formar na educação. Eu também fui formada em educação, como pedagogo. E aí o que, que eu fazia? Academicamente, eu fui fazer algumas, alguns, escrever alguns projetos e passei a exercer projetos na área educacional. Mas aí era tudo projetos ligados, não especificamente à espiritualidade, mas projetos que eu escrevia. Então, eram projetos que eu escrevia para as escolas. E aí eu trabalhei em todas as faixas etárias que você possa imaginar no meio da educação. Aí fui atuar na educação, porque eu tinha um projeto chamado Educação para a Paz das Escolas. Como eu tinha visto presenciado muita violência na minha escola, escrevia projetos. E aí também era, vamos dizer assim, um ganha-pão na cultura do povo caixa por causa dos meus projetos. Então, escrevia projetos para instituições educacionais. Aí já dei aula, uh, dou aula até hoje, por exemplo, na UMA Paz, que é uma universidade livre do meio ambiente e cultura de paz, que é a ecologia. Inclusive, esse ano tem mais duas turmas lá, que é publicado por lá. Já dei aula na Unipaz, já dei aula na, no Rotary. Escrevi vários projetos para o Rotary. E pelo Rotary eu tive a oportunidade de interagir com diversas faixas etárias também de adolescentes. Por conta do Rotary e outras faixas ah, mais, mais ah, ah, além também nesse sentido Então, eh, posso dizer que não é também uma carreira convencional, por exemplo, nesse sentido, né, de trazer. E a partir do ano 2010, eu me torno empresário, 2010, eu me torno empresário e apresentador de dever. Também é é um outro papel. Também ligar essas conexões. O Sérgio falou sobre fazer esse, essas entrevistas, porque em 2010 aí eu tenho a, a empresa em si. O grupo de estudos é próprio começa em 2008, mas em 2010 tem a empresa. E aí na empresa eu começo a dar, fazer outros cursos ligados a, a apresentações, a produções, e também entrar nas empresas, que eu também já dei cursos e formações, treinamentos empresariais também, por, conta de algum, por causa da educação e outras formações também que eu fiz nesse quesito. 2010 surge o programa Consciência Próspera há 14 anos atrás e lá nesse programa a gente já levou mais de 900 pessoas para trazer conhecimento do desenvolvimento humano, finanças aí já passou por lá por exemplo o Salvo Base, Eduardo Chiniachik, a Monja Coen a mais espiritual né, mais diversos outros conteúdos que são voltados para isso, desenvolvimento humano e espiritualidade. Ou seja, eu tô vivendo o meu propósito de vida, eu estou vivendo aquilo que eu gosto, mesmo como carreira, e mesmo como profissão, e mesmo como empresário, e mesmo com os movimentos, as coisas que eu faço hoje, é, ligado a esses caminhos de despertar, de espiritualidade e desenvolvimento humano. E para as pessoas que falam assim, ah, mas como é que você consegue fazer isso, e estar tá aqui com vocês hoje, sendo pai, porque hoje eu sou pai, Pai, depois dos 40. Eu recomendo vocês terem filho, Aqui não dá, porque já toda de 60, né? Mas recomendo terem filhos antes dos 40, porque eles, depois, se é dos 40 para ter filhos, eu estou com um filho de dois e de quatro agora. Tem que ter mais pique. Eu estava até falando para o Sérgio hoje. Tem que se organizar melhor para fazer as partidas e fazer também os, os trabalhos convencionais para contemplar os compromissos da sociedade e do povo caixa. Uhum. Contemplou é é ali? Alguma... Não, contemplo, eu Fiquei até curioso esses programas que passam aonde, em que canal? É rádio, é TV, é o que que é? Não entendi. É atualmente, ele é, atualmente ele é transmitido? Tem formato de podcast quando ele é transmitido ao vivo, mas atualmente ele é transmitido pelo YouTube. A gente se manteve por uma web TV durante um tempo e aí depois eu comprei os equipamentos e hoje eu tenho os equipamentos e um estúdio, um estúdio em casa. É, eu tenho um estudinho que as pessoas veem. Ah, atualmente, às quintas-feiras ele é ao vivo. Tem feito mais vezes, mas às quintas-feiras ele é ao vivo. E é transmitido pelo canal Consciência Próspera. Consciência Próspera no YouTube. Procurando, Você então, pode, Consciência Próspera deixa, no YouTube. É, deixa o link aí para a gente, Consciência. É, é só botar Não, Consciência eu publico, Próspera. Eu publico é. quando eu for. Quando... <laughs> postar tá. tá. agora outra coisa que eu fiquei curioso também rapidamente é como é que você conciliava essa questão da violência você disse que você morava no ambiente muito violento e você estava em outra dimensão como é que quando chegava uma situação de violência concreta para você no teu dia a dia né no dia a dia como é que você agia no, na, no dia a dia, aqui no plano prático das coisas? Eu agia exatamente como se devia. Corre! Quando era toque de recolher, é corre! Essa era a perspectiva. Porque, assim, na época que eu vivia no toque de recolher, a, as escolas respeitavam isso. Era todo mundo que isso. Porque, naquela época, era, era os comandos. De... Era um negócio chamado briga de. Boca e eram essas conexões de guerras entre eles e na nossa sala tinha integrantes que faziam parte eles avisavam ó, tal dia tal horário não saiam de casa todo mundo respeitava e quando falava corre é corre porque se você não corre você vai acontecer com muita gente que eu vi lá naquela época que era perder a experiência o corpo morrer desencarnar porque era isso então a minha reação era pontual é assim Diante de uma violência, de um fato da realidade do cotidiano em si, um fato específico desse, de uma reação que você precisa ter, haja com mais coerência. É a tal da vitamina que a gente tem que ter quando a gente está ouvindo alguém ou quando a gente está passando por uma experiência. A gente precisa tomar bastante essa vitamina todos os dias. É a vitamina BS. É a vitamina do bom senso. Você não vai ficar diante de uma pessoa armada, ou diante de uma pessoa que corre, ou de pessoa que está um no, no meio de um, de um momento, e no, não é reágil, não tem o um bom senso de ter uma atitude coerente. Vai ficar meditando: espera aí, só um minutinho, deixa eu fazer um on, peraí, deixa eu fazer um arroz. Você sabe uma canção chamante? Posso dançar aqui agora? Não é esse o sentido de, de, de comportamento para uma um ambiente da qual eu estava vivendo. Agora, uma coisa importante relacionada a isso. O papo e as histórias dos colegas em si daquela época, é, para mim, eu sentia tão diferente que os meus melhores amigos eram os livros. E eu passei a ser considerado tanto quanto estranho por conta disso. Ganhei um apelido que eu não gostava, que eu nossa, não gostava mesmo, eu ia falar até uma palavrinha aqui, que era um apelido por causa do meu comportamento, que era Mestre dos Magos. Porque ele só falava uma palavrinha e sumia. E era que ficava meio que invisível assim. E eu não gostava, só passei a gostar dessa palavrinha anos depois. Mas naquela época, ficava puto da vida com esse apelido que eu peguei na escola. Era esse apelido que eu peguei lá na escola, por causa disso. Que chegar, falava alguma coisa, por causa daquele desenho, o Caverna do dragão, que tinha lá o Mestre dos Magos lá. E, e era por isso. E aí eu falava e aí eu passei a falar cada vez menos. Tinha família e tinha os colegas das escolas. Mas os livros eram minha, era a minha salvação. E a outra coisa foi a, através dos livros que eu não entrei na criminalidade. Minha mãe falou que ela ajudou bastante, que foram os livros e as. Suas! <laughs> Inclusive, ela falou, falou para mim assim, desculpa se desculpa que eu te bati bastante, porque eu não queria que você entrasse na criminalidade. Porque né, no, no ambiente que eu vivia, que eu cresci, toda a minha a infância e até minha adolescência, era uma oportunidade muito grande de entrar no mundo da criminalidade. Era muito, uma oportunidade muito fácil de ter recursos materiais para gente que não tinha recursos materiais. E que a... E, olha... Eu vou te citar. Um deles era na Zona Sul, chamado Jardim do Éden, que do, tinha até um lugar onde Adão e Eva tiveram é. suas relações lá. Até o nome é Jardim do Jardim do Éden. Pois é, nesse bar, até o nome, Jardim do Éden. Aí depois a, gente, a minha família começou a brigar. Aí Jardim do Éden foi para. É, Hoje eu tive de calor ali. Depois foi para Capão Redondo. Qual é a época que a gente via? Quando estava na índice de violência. Na época de maior violência no Capão Redondo, eu estava morando lá, no Capão Redondo. Depois eu fui morar numa favela, em Vila Rica, lá do outro lado de São Paulo, na Zona Leste. Também alto índice de criminalidade. Aí depois a gente foi morar em Cidade Tiradentes, que na época, lá na Coab era o um maior ente de criminalidade. Então, são os, os quatro principais assim, que eu posso citar, que são desses, desses percursos. Parecia que minha família era meio que atraída por bairros um tanto quanto violentos, para mim, ter a experiência da, da violência bem perto. Porque aí, quando eu vou me tornar adolescente, vou me formar em educador, como educador, eu vou escrever projetos como Educação para a Paz, nas escolas. E para onde é que eu vou dar as aulas? E para onde é que eu escrevo os projetos? para a periferia de São Paulo. Então teve vários anos da minha vida que eu escrevi os projetos de Educação para a Paz nas Escolas, onde eu escrevi os projetos, procurava os patrocinadores para me bancar ir para levar essas ideias nessas escolas. Ver como a coisa também tem conexão. Uma experiência de vida minha, da minha infância, e adolescência que foi desafiante, foi violenta, possibilitou, por exemplo, eu escrever projetos de levar para aquelas pessoas que até hoje ainda vivem na periferia momentos de experiências de, de violência. Por isso que eu vejo que essa coisa da sincronicidade, que está tudo conectado, não é uma viagem. Eu percebo que existe um sentido, um sentido por detrás das nossas experiências de vida e por detrás das nossas histórias. É as nossas histórias que fazem com que a gente transmita as nossas medicinas, linguagem xamânica. As nossas medicinas são aquilo que a gente aprendeu na vida... Aquele que a gente vivenciou, aquilo que a gente superou, ou aquele veneno que a gente sofreu e que se curou, aquela doença que se curou. Essas medicinas são a forma que a gente partilha com o outro, com o mundo, e é salutar. É como uma vacina para outras pessoas, ajuda outras pessoas que passam por processos e experiências ah, semelhantes. Penso que é por aí, no sentido da violência. E aí, as pessoas falam assim: Nossa, Samuel, você transmite uma aula e uma energia tão de calma. E aí, vai ver o tanto de violência que eu já, no decorrer da minha experiência de vida, passei, sofri em diversos momentos. E aí, eu vou desenvolver algo que é uma medicina. Medicina uma gotinha, que pode ser interessante para quem escuta, ou para quem vê, ou para quem se inspira nisso. E o engraçado, Samuel, só para terminar: se eu te encontrasse na rua, eu ia falar, nossa, esse cara tem uma cara de nerd, de que trabalha com tecnologia <laughs> da informação. <laughs> você tem o um jeitão de quem trabalha com tecnologia da informação. <laughs> Mas você trabalha com outra tecnologia, né? Eu já entendi. <laughs> ah, um dos módulos, inclusive, do, do curso de terapia de xamânica chama-se. A tecnologia dos xamãs. <laughs> é um dos modos, o primeiro, inclusive, do, do Terapias de Tem um curso chamado Terapias Bioxamânicas, que é um curso de nove meses. Ele chama-se Tecnologia dos Xamãs, de trazer essas, essas gestações das práticas bioxamânicas em nove meses e é para fazendo isso. Tecnologia da consciência, né, Ari? Eu acho que a gente veio para desenvolver essa tecnologia da consciência. Essa mesma tecnologia TI que é hoje, que é utilizada hoje, as pinturas ou peças é uma tecnologia daquela época de desenho, de trazer essas informações todas. Não deixa de ser uma, teia, uma tecnologia da informação, porque está lá, 44 mil anos atrás, 50 mil anos atrás, é uma tecnologia que está ali, vendo para o desenvolvimento da nossa consciência. E interessante você falar sobre isso, porque quando eu dou lá nas universidades, eles falam que eu sou antropólogo, falam que eu sou filósofo, falam que eu sou historiador, por conta das referências que eu vou trazendo, né? Aí depois que eu falo que eu sou minha formação é na área de educação é que eles falam ah, educação é mais, mais suave vamos dizer assim no sentido de partida de conteúdo mas tem pessoas que comentam assim e bom saber que tem uma cara de nerd eu acho que eu trabalhei para minha cara ficar assim e o óculos ajuda é isso aí o Samuel e o Ari eles vêm de caminhos diferentes opostos e se encontram no mesmo caminho, unindo as forças no sentido do desenvolvimento da humanidade. Pode escrever. É. A Tânia queria falar alguma coisa? <laughs> que beleza. Eu vi que alguém escreveu um monte aqui, mas foi muito rápido, eu não consegui ver, mas vou ver aqui. Fala, Tânia. Não, é que isso que, que ele colocou agora, que o Samuel falou. Aqui na, nas rochas da Praia do Santinho, tem toda a gênese humana desenhada. E está se acabando até, porque com o passar do tempo, apesar da proteção que se fez ali, tá toda a divisão celular, todos os processos estão ali desenhados. A gente que não consegue entender. Mas tem uma pessoa tão conectada quanto o Samuel, com esse. Com essas sabedorias, e que é um filho de pescador aqui em Santa Catarina, que ele foi fazer antropologia para estudar isso tudo, e publicou um livro que eu tenho, inclusive, e que tem tudo isso descrito. Então, são sabedorias e elas são compartilhadas, e as pessoas que estão, é, que nem ele falou ali, conectadas, é, conseguem entender isso. Vinha gente do mundo inteiro para saber, ninguém sabia explicar, nenhum cientista daqui. Aí ele começou a prestar atenção, enfim, é uma história longa. Mas é bem assim: a conexão é além, não é física, né? Uhum. É integral. É isso. É, é essa, eu gosto também dessa visão, né, dessa perspectiva de, de que uh, não existe uma verdade única, mas que tem cada um com a sua. Uh, Parcial verdade e que você vai integrando cada vez mais uma verdade com outra verdade com outra verdade, vai expandindo também numa espiral evolutiva, né com uma ideia muito interessante da teoria integral em si. Agora, em relação a pinturas rupestres, eu sou daqueles. A... Ah, eu entrevistei. Tem entrevista com ele no meu programa. Tem a Ednir. E, eu, inclusive, eu estou com o um livro dele aqui também. O Ednir. <laughs> Adnir. Tem entrevista é. com ele no programa Consciência Próxima. A experiência dele é fantástica. Adnir, experiência dele é fantástica e ele faz parte, inclusive, de uma. A história dele também é muito interessante, porque ele tem uma conexão com, com essa cosmogênese das pedras que ele vai estudar. Inclusive, hoje, ele está fazendo, nesse momento, a caminhada até a pedra do, do Dorme, por conta da lua cheia. Por conta que hoje a lua é cheia? as conexões que a Lochê, toda a ele faz essas, essas conexões. E ele tem uma experiência muito interessante, porque ele vai entrar no meio esotérico, da antropologia, mas ele também vai honrar o próprio caminho evangélico dele. O Adni. Vai conectar tanto um caminho evangélico, quanto um caminho esotérico, quanto um caminho da antropologia, e todos esses trabalhos, vamos dizer assim, espirituais e. e, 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 e e amplo de, de consciência. uma pessoa assim, muito humilde, e muito ah, alegre, e muito conscienciosa que vai trazer essas, essas relações. Ele vai estudar a relação da natureza com os dolmes, com onde que bate o sol. Ele faz uma, uma espécie de arcoastronomia em Santa Catarina. É arcoastronomia em Santa Catarina. Porque eu tenho outros estudos e viagens que eu fiz, por exemplo, eu fiz viagens para o Peru para estudar isso, a astronomia, Peru, Bolívia, e aí você vai ver que as construções desses povos originários nessas respectivas localidades vão construir de acordo com as estrelas. É pela tecnologia da época, ele falou sobre tecnologia. Pela tecnologia da época seria é, muito difícil se fazer as medições, por exemplo, ali daqueles, é, daquelas Daquelas, daquelas pinturas upestres e daquelas e daqueles desenhos, ah, daqueles desenhos no deserto do, do, do Peru, sem ser de cima. Sem ser de cima. E aí tem um autor chamado Malco Aríbalo. O Malco Aríbalo também teve no programa Consciência Próspera, e ele é um grande estudioso de arcoastronomia. Você pega o livro dele, vai para Machu Picchu, Vai para Cusco e você vai ver que toda a cidade é desenhada em sintonia com as estrelas. Deixa eu ver Se você tenho até o um livro aqui para mostrar para você. Ah, o despertado é Puma da espiritualidade. Despertado Puma. E aí você vai ver que nesse você vai fazer o que o Adini fez. Aqui é do Adnir, aqui tem duas, duas duas estantes e o Adini tem nas outras duas. Eu também tem esse do Adini que que ela mostrou. Aí você vai ver que os desenhos de Machu Picchu, todo ele, até o templo, é em sintonia com as estrelas. O, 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 não sei se o Sérgio se o, se o já leu esse livro aqui e já foi lá para Machu Picchu. Ele, como astrólogo, vai ficar maluco, porque, porque Machu Picchu é coisa de gente astróloga para construir aquele barato lá. E totalmente conectado com as histórias, os animais as sabedorias, aí eu não, tinha, eu não tinha celular na época que eu fui lá, e eu fiquei vários dias lá, por quê? Lembra que eu falei para o Ari que eu fiz os projetos? Aí o que, que eu fiz? Eu estava sobrecarregado de projetos, eu fiz um projeto para uh, o Rotary, e coloquei um preço lá em cima, lá em cima mesmo, tipo assim, ó, eu quase que quadrupliquei o meu preço normal de, de serviços eh, educacionais, porque fui dar uma palestra para os servidores, para Pro, era um dia do servidor público, eu acho que era isso. Num gran, era, um, era tinha 500 pessoas no, no auditório. E aí veio vários diretores falar comigo. E eu recebi muitos pedidos. E aí veio do Rotary, essa senhora do Rotary, coloquei o preço quatro vezes mais mais caro. Com o valor que eu tive, que eu recebi, eu fiz uma viagem da Bolívia até o Peru e fui estudando arcoastronomia da Bolívia até o Peru eu e minha companheira. E ficamos eu fiquei quatro dias em Machu Picchu. tão encantado que eu fiquei com a ecossonomia naquele lugar. Enquanto eu ficava estudando, minha companheira ficava tomando sol <laughs> em Machu Picchu. Mas eu fiquei tão encantado. E ela tinha um iPhone antigo na época. E aí tem uma pedra lá, pasme você. Sérgio, tem uma pedra no formato do, do Cruzeiro do Sul. Porque, para quem não sabe, para os povos originários dessa época, desse lado, a referência não é... Não é a, a polar do, do, do urso, né? A concha lá. É o Cruzeiro do Sul. E aí lá tem uma pedra que você coloca o celular e ele aponta diretamente no Cruzeiro do Sul, cara. Fica direitinho alinhado a uma pedra do lado do templo. No Machu Picchu tem um templo, do lado tem uma pedra e aponta direitinho para o Cruzeiro do Sul. E aí, se você olha em direção à montanha, o que, que me aparece? O Puma. A cara do Puma olhando para você. Você está em frente à pedra, do lado do tempo, e a montanha tem o formato de um Puma. É algo muito, vamos dizer, conectado aquela cidade em si com as estrelas. Bem interessante. Ô Samuel, uma última perguntinha rápida. Você já viu ou já entrevistou alguém que teve contatos extraterrestres? Pois é, né? é Essa... só. Pergunta muito interessante. Já entrevistei vários, vários. Inclusive, não sei se você conhece Gevaer. O Vaer, que foi, um, foi um, um editor da maior revista e a mais conceituada do planeta de experiência do corpo. Já entrevistei ele. Está no programa você vai lá e vai ver. Semana retrasada entrevistei um outro chamado Peti. E... Caiu foi o som. Caiu não, a não, voz não, de não. novo. Caiu a voz. Volta o som. Cadê o som? Oi, tudo bem? Tudo bem? Agora voltou. Vou. Que coisa. Então, eu falei do Jevaé e o Petit também. O Petit também, que é o autor do, do livro de Varginha. E tem diversos outros autores que ele tem aí nessa questão da temática extraterrestre que entrevistei também. E tem outros tantos que eu entrevistei que também estão tá no canal. Pode ir lá e pode assistir. Agora, a sua pergunta, se eu já vi extraterrestre, eu já posso dizer que eu já vi fora do corpo, e eu já tive um avistamento em São Paulo, no bairro do Ipiranga. E para não tirar a prova dos nove e para não dizer que era um satélite, eu chamei duas pessoas para não dizer que eu estava louco. E era de dia. No Ipiranga. Para mim não dizer e que eu tava, não, amiga. será que era evidência, será que era algo espiritual? Era de dia, no Ipiranga, chamei duas pessoas porque eu não queria ser taxado de louco. E aí, você está vendo o que eu estou vendo? Olha o movimento. Um satélite, porque é o movimento do satélite. O satélite continua, né? Um satélite tem esse movimento. O movimento tem um movimento parecido com a nave que a gente conhece. Pelo menos do que eu conheci, não tinha nenhuma nave que movimentava daquele jeito. Era de dia. O céu estava azulzinho, carinho ali. E as duas pessoas que eu chamei, eu saí, fui lá fora, um era na lotérica que eu chamei, você está vendo tá o que eu estou vendo? E a outra pessoa que estava passando na rua. Duas pessoas viu o que eu vi. Estava um pouco distante? Estava um pouco distante. Mas era uma nave que fazia um movimento que não é como a gente conhece. Os movimentos eram de disco voador. Isso foi no ano de 2000 e... Eu acho que foi 2004. Há 20 anos atrás. No Ipiranga, no Ipiranga, Ipiranga. Do lado ali da já fé, de casa já fé. Agora gente... é ter presencialmente assim assim pertinho assim, a eu não vi não. Só fora do corpo ou em experiências assim espirituais. Então, gente, vocês imaginam como que o canal do Samuel tá lotado dessas coisas. Eu vou publicar o link e quem quiser se aprofundar, tem muitas gravações. A gravação que ele fez comigo Fantástico. Eu acho que foi por volta de quanto? 2010 por aí ou antes. Você foi, ah, lá, é foi lá. Você foi Círculo. várias vezes, não foi? Porque lá você foi para a Cecília. Foi lá, foi 2010. 2010. Ah, não. Aí, Olha só. Peraí, 2010 foi você e a Cecília Valentim. Ah, eu e a Cecília Valentim. Então aí, teve, foi, aí foi, foi 2010. Foi depois, então aí lá em Calcaia foi em 2014. 2014 o conete. Aí depois teve o Xamã conete, que é só de xamanismo. É. Aí você teve lá, então, gente, aí depois de 2014. Eu vou publicar esse link. É incrível o acervo dele. Ele vai atrás de tudo que vocês já viram, qual é a linha dele. É, que a amplitude da linha dele, né? E ele é o cronista de tudo isso guardando esse acervo no canal da consciência próspera. Eu vou pôr o, o link direitinho aqui para vocês quando não. publicar amanhã publicar o, o a gravação e aí visitem lá e vocês vão ver muita muita coisa eu fico muito feliz fala uma coisa eu relacionada feliz. a isso Sérgio. hein Sérgio, deixa eu falar uma outra coisa ligada a isso fala o que você falou é algo bem interessante que a ah, eu me considero, com consciência próspera uma palavrinha que se associa muito com esse caminho xamânico, que é curador. O trabalho que a gente faz com, com consciência próspera e com chamãs conete é isso, curadoria. Onde a gente convida pessoas como Sérgio Flug, Cecília Valentim, Malco Arívalo, Adnet, Malco Arívalo, ou, ou Ajevael, Petit, ou tantos outros que já passaram por aí, um monte de outros. Como se, porque, para mim, cada pessoa que vai no programa é uma pintura um quadro nessa curadoria do termo da arte, sabe? Trazendo um pouco dessas inspirações. Eu acho isso importante para ter uma... esse acervo que você falou, né? Acervo dessas gravações um acervo também de arte, porque cada um está transmitindo a sua arte. A arte da vida, a arte de viver, a arte de transcender, a arte de aprender e de inspirar. E não sei se ainda dá tempo, eu gostaria de fazer uma propaganda. Manda ver depois de quatro anos está de volta um curso chamado terapias bioxamânicas, por que quatro anos? porque nós tivemos a pandemia 2020 que é quando surgiu né, aqui esse grupo e 2020 para cá eu deixei a gente deixou em stand-by o curso de terapias bioxamânicas tem até um, um folhetinho aqui que é uma jornada de nove meses da gestação das práticas bioxamânicas. com a pandemia ficou o distanciamento a gente não pôde fazer não quis transformar ele em online porque é outro espírito é o espírito olho no olho é um espírito da vivência onde você está ali para uma uma jornada de descobertas e ativação das potencialidades das, das essenciais da consciência vivenciando diversas culturas desses povos originários e vai ser uma turma intimista também veio também essas, os dois filhos, né também, aí a gente reservou aí, um, ano de, de um, um ano de ficar com um, ano ficar com o outro, que, resolvemos que só ia voltar em 2024, está voltando agora, no ano de 2024, e são apenas 11 participantes, que vai ser uma turma bem intimista, e aí eu vou deixar que vocês entrem ou, uh, no link que o, que o Sérgio uh, for, for trazer, ou mesmo no, no meu Instagram, que é esse que está aqui aparecendo aqui, ó, Samuel, arroba, né, samuel.souza de pau no Instagram, porque aí você solicita lá pelo WhatsApp informações sobre esse terapias bioxamânicas. São nove meses. Um sábado e domingo por mês. Olha, quem é do povo caixa vai gostar as caixinhas aqui organizadinhas. Um sábado e. Domingo, olha aqui, né? A tecnologia de xamãs aqui que comentou em relação a área. Um sábado e domingo por mês, das 10 às 18. Vocês encontram aqui a fotinho das turmas anteriores. Vai ser a a décima, essa, essa eu estou abrindo a inscrição para a 17 turma de São Paulo, décima sétima, décima, a turma 17 de São Paulo, para realizar essa jornada de terapias bioxamânicas nesses nove finais de semana, das 10 às 18, que passa rapidinho assim também, mas é um conteúdo que não é só o que aula, também tem aprofundamento com outras, outras conexões interessantíssimas, eu sou suspeito por falar, e que se vocês conhecerem pessoas que de alguma forma gosta desse jeito tanto quanto circular de passar ideias, mas que também tem um pouco de conexões e slides que tem nas aulas do Povo Caixa e procura integrar esses dois aspectos com a vivência nessa jornada, indique o Terapias Bioxamânicas para a gente montar essa turma, que vai começar muito em breve agora no início de maio. Então eu tenho é, 30 dias aqui para a gente montar uma turma de. 11 pessoas nessa terapia biochamânica. A gente está fazendo essa abertura aí para as pessoas tiverem essa oportunidade mais intimista de aprofundar seus conhecimentos. O nome é terapias biochamânicas. Eu nem expliquei porque terapias tem práticas biochamânicas, mas tem a ver com das práticas bioenergéticas que são desenvolvidas as práticas conscienciais. Um outro dentro Não é utilizado enteógenos e plantas uh, expansoras de consciência no decorrer dos nove meses. Porque eu tive muitas experiências, acredito e sou confiante de que todo ser humano tem todas as potencialidades para expandir a consciência através da própria consciência, que é a maior magia que existe, e também por artefatos e formas como o tambor, por exemplo, que pode auxiliar também nesses processos de jornada, de introspecção, meditação e estados ampliados de consciência sem a utilização das plantas enteógenas. Por que, que eu falo isso? Porque uma das maiores uh, de, de críticas que eu recebi quando compartilhei, comecei a compartilhar esse curso já aí há mais de duas décadas, esses conhecimentos todos, acho que só 24 anos de condutores, é que eu não utilizo plantas enteógenas na jornada. Eu indico quem faz. Mas dentro do curso mesmo, é no estilo mais do xamanismo urbano. Aí pega... Michael Harney, depois do Carlos Castaneda, um estilo Carminha Levi e outros que trazem esse aspecto de viver a vida cotidiana para fazer o que é o melhor caminho, chamando o que, que tem, qual que é você ser o melhor ser humano. Se você, ah, se você chega e você quer ser como os antigos xamãs, seja o um melhor ser humano e aí vai dar tudo certo. Super agradeço Jardão pela disponibilidade e conto com vocês se puderem divulgar, ajuda. Samuel, manda o um material de divulgação para a gente, tá? Manda essas coisas para gente, que a gente vai pôr aí na roda. E só vou agradecer mais uma vez a, a tua presença encantadora, emocionante aqui, e a presença de todos e a todos que nos acompanham por gravação, a causa, aos quais eu sou muito grato, e vamos dar continuidade nisso. E eu digo, é incrível uh, o, o que ele falou aqui, é o que deu para ele falar, porque se pudesse, ele falava aí uh, até amanhã. E tudo isso está lá no canal dele. E esse curso eu conheci vários alunos dele, ex-alunos dele, né, que adoram o Samuel, né, que se encantaram nesse curso, nessas várias. É, é, edições é, do curso, então vamos publicar as suas divulgações aí e e é isso meu querido. Eu sou muito grato pela maneira como você abriu o viés do xamanismo aqui. Agora a gente vai começar a trazer outras pessoas também da área, né? e, e vamos em frente, né? E gostei muito. Né? Depois uh, a gente vai conversar mais pessoalmente sobre tudo isso também. Então, muito obrigado. Maravilha. Agradeço, Sérgio. Agradeço a vocês todos por Hoje, me ouvirem. Hoje a noite, lua nova é eclipse, um eclipse importante. Segunda-feira que vem nós vamos falar desses eclipses. Tá? Então, é, eclipses bem significativos. Esse e o próximo do dia 8 de abril. Então, um beijo para todo mundo. Até na segunda que vem. E, Samuel, estamos juntos aí, querido. Foi tão bom lembrar um monte de coisa que a gente fez junto aí. Né? E eu fui, sim, né? na, no lançamento do seu livro. Tá? E, e, fantástico. Que bom. Um beijo. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Obrigada.